Realmente fazer diferença para você buscar mais na sua vida. Então busque mais informação, autoconhecimento. E aí eu vou retomar a parte anterior. A 13º hábito que faz mal à sua saúde mental é fazer tudo para o outro e depender de alguém. Algumas pessoas enxergam noutras a sua razão de viver. Então, quando acontece algo que requer o afastamento, o luto pela relação pode ser insuperável. Isso acontece com frequência em relações de família e envolvimento amoroso. É importante compartilhar, Saulo, seja bem-vindo. Depender dos outros ou permitir que dependa de você alimente uma energia nociva à sua saúde mental. Busque a sua independência e alimente a sua independência de quem está próximo a você. Então, a independência deve ser um incentivo à sua independência e à independência da pessoa que está com você. O 14º hábito que te faz mais problemas em tudo. Ser crítico é importante. Valeu, Saulo, pelo feedback. Mas ver problemas absolutamente tudo é um hábito que prejudica a saúde mental. Seja realista e enxergue os prós e os contras do acontecimento de agir. Foque nas alternativas, no que é possível fazer e não fique remoendo os problemas. Essa live vai ser bem breve, né, pelo motivo que o Saulo já falou aí. É bem possível que esteja realmente travando. E aí eu vou fazer a 15º hábito na próxima semana. E espero que vocês estejam aqui novamente nesse mesmo horário e que a gente vá levar o conhecimento, o autoconhecimento para mais pessoas, para que a ansiedade e depressão não seja tão prejudicial e a questão dos hábitos não prejudique tanto a sua saúde mental, tá? Espero que tenha feito sentido para você. Até a próxima live. Fica com Deus. Até.